Teste, teste. Tá bom. O meu nome é Andy Kaufman. Um bocadinho mais de volume da guitarra, por favor. Tá bom. Está tudo pronto? Vamos a isso?
as my heart turns to stone, shattered in sheer desperation. Desolated I stand, facing the void of emptiness. And every altar a fool, and every pulpit a liar, and all of us an evil lies, as we lunge blindly towards the fire. Muito obrigado. Portanto, esta foi a Nexus, que é a segunda música do álbum Storm Alive. E a próxima fala sobre um tema assim um bocado mais para o bíblico, numa marcha pálida, Pale March.
Agora esta próxima música fala sobre a passagem do tempo e, enfim, é dedicada a todos aqueles que nos deixaram, seja por via da morte, ou seja, por quem nos deixou para perseguir outras vidas, aqueles que já não estão. Uma dedicatória muito especial também desta música à minha tia Ana, que faleceu há poucos dias e, portanto, vai dedicada a ela. Esta chama-se Flow of Time.
Ora então, esta próxima é um... Esta próxima é um tributo que eu quero fazer a dois projetos que foram muito influenciais, que me influenciaram muito na criação deste meu projeto e também dos meus gostos pessoais, naturalmente. Dead Can Dance e Só Para Eternos and the Ensemble of Shadows. Portanto, fazendo a minha melhor tentativa para não trucidar demasiado estes temas que me dizem tanto, aqui vai Carnival of Imhotep. Gathering, move silently along the rain-swept boulevard. The procession moves on, the shouting is over, the fabulous freaks are leaving town. Thank you.
hearts. Die undurchdringlich zweite Haut hat die Grenze zur Welt erbaut. Als Eierschale hat die Stein, lässt sie kein Licht noch Wärme ein. Chegou aqui à última. Nesta não vou ter a ajuda aqui do Toshiba. E